Eu rezo por você que não pode postar uma foto com um amante, se não vai babar. E se alguém descobrir aquele caso lá, que só dia de semana vem te visitar. Você vive querendo o que não pode ter. Deus não destrói uma família pra agradar você. E de uma vez por todas tentar entender. 01 sempre foi ela, 02 você. Então para de falar que ele é seu. Marido dos outros não é presente de Deus. Talarica.